Nothing more for you. DJ Rodriguinho, que tá animando a noite aqui na Buzima, né, Rodriguinho? Fazendo esquenta, tô desde a abertura, show na Buzima, tem certos shows que o Léo me seleciona pra vir tocar, né? Que é bem bacana. Então, geralmente, eu abro a casa, eu faço os intervalos entre uma banda e outra, e toco o final. Até a galera embora. Geralmente, a gente até essa aqui na Buzima. Então, se você ainda não veio no show aqui, né? Porque você vai gostar. E o show do Dino Fonseca é diferenciado, Rodrigo. O show do Dino Fonseca é uma coisa assim, excepcional, diferente, onde toca vários clássicos como esse que vocês estão ouvindo ao fundo, de uma maneira acústica, linda. Cara, e a galera participa. É de arrepiar, é de arrepiar. Se você não viu, você tem que ver. Tem que vir pra ver. É pouco, não. Tudo isso pra você. Eu continuo aqui na Muzima. Show do Dino Fonseca, Kleber Leite, apresentador oficial aqui da Muzima. E aí, Kleber, preparado para mais um grande show? 2 horas de Dino Fonseca. Eu falei para ele que ele está valorizando o público que pagou o ingresso para ver ele fazer o show. Rapaz, vou falar para você, uma revelação que o Brasil ganha. Eu tenho grata surpresa e muito carinho pelo convite de Bruno Batata, juntamente com Elson Ramos, Rafael Yamada, para fazer esse evento maravilhoso que é o Dino Fonseca. Então, tenho a gratidão imensa. E você, João, sempre cobrindo os melhores eventos. Tenho certeza que quem está aqui na Muzima vai saber e vai contemplar um dos melhores shows do Brasil na atualidade, que é Dino Fonseca. Obrigado, meu irmão. Para fechar com chave de ouro, Cabeça, aí. Domingo tem Dilcinho e Ferrugem lá na Festival de... Você não vai, né? Você vai ficar em casa com a esposa, né? Eu vou lá, eu vou subir, vou ficar no camarote Prime lá da minha querida Marielle Helga lá. Eu tenho certeza que vai ser um showzaço. Parabéns à Prefeitura Municipal lá de Chapada dos Guimarães, ao nosso prefeito Osmar e todo o pessoal que está fazendo um grande evento, que é o festival. Grande abraço, João. E final do mês aqui tem Tiaguinho. Tiaguinho ao vivaço para vocês, é um grande show também, um show novo dele, um projeto maravilhoso, que claro... A ponta maravilhosa do Elson Ramos e Rafael Amado trazendo, juntamente com Adultos Produções, Tiaguinho Alvivaço na Muzima, e vocês são nossos convidados. Tamo junto, Crabeleito. Obrigado, João! Pra você. Nothing more for you.